E observadores de aves aqui da região ficaram animados ao registrarem em Taió uma ave considerada rara aqui em Santa Catarina, a águia de penacho. Foi no sítio Juste, na localidade de Ribeirão do Salto, que a águia de penacho foi avistada pelos observadores de aves que conseguiram fazer algumas fotos durante uma incursão no dia 8 de novembro. Eles acreditam que a ave tenha feito um ninho nessa área. O sítio fica a 20 quilômetros do centro de Taió e é rodeado pela mata. A aparição da ave, considerada rara em Santa Catarina, surpreendeu até o biólogo Glauco, acostumado a guiar grupos de observação pela floresta. É que, segundo ele, a ave gosta de áreas maiores de mata densa. É uma espécie que ela tem dependência de áreas florestais muito grandes, sabe? Por conta das presas que ela caça. Ela gosta de aves de grande porte, como jacus, tucanos, alguns pequenos mamíferos, né, como pequenos macacos. E a surpresa é muito grande porque a região aqui onde a gente encontrou esse suposto ninho não é uma área de contínuo de mata tão grande, sabe? A matriz, a circundante, ela é agrícola, né? Então a gente percebe que essa espécie ela consegue resistir a uma certa degradação ambiental por conta desse registro que a gente encontrou aqui. Para tentar mais alguns registros da ave, os observadores voltaram ao sítio e nossa equipe acompanhou. Para fazer com que a ave chegue mais perto, os observadores usam o playback com o canto do pássaro que querem atrair, para que ele se aproxime então e o grupo consiga registrar fotos e vídeos. Não demorou muito para a águia de penacho aparecer, mas foi um voo rápido, captado pelo cinegrafista da Rede Web TV. E esses registros recentes da ave não foram os primeiros em Taió. O Glauco já fotografou uma águia de penacho em outra área do município não faz muito tempo. Isso reforça, né, o quanto as nossas florestas aqui na região ainda estão bem preservadas. A Marina, que é turismóloga no município, acompanhou o grupo de observadores quando o registro da ave foi feito aqui. E o Departamento de Turismo busca estimular esse tipo de atividade. É uma atividade lenta, nova para a nossa região, mas nós estamos tentando desenvolver. Então, através da parceria do Glauco, biólogo, com o Sítio Juste, conseguimos fazer o primeiro evento gratuito em 8 de novembro e tivemos essa surpresa aí que vocês puderam também observar hoje, né, que se torna muito importante. Então, a gente quer com isso começar a estruturar aqui no município a observação de aves também. No dia seguinte à nossa gravação, uma surpresa. O Glauco e outros observadores foram novamente ao Sítio Juste e presenciaram um verdadeiro espetáculo das aves, que faziam o chamado display de cortejo, essas exibições no período de acasalamento. Assim, eles tiveram a certeza de que há um casal na área, já que tinham avistado até então apenas uma águia de penacho. A observação de aves, também chamada de passarinhada, vai muito além de um passatempo, ajuda nos trabalhos de pesquisa e catalogação de aves. Para ser observadora de aves, no meu ponto de vista, precisa principalmente de paciência e força de vontade de você estar em contato com a natureza, porque não é sempre que você consegue ver a espécie desejada. Faz mais ou menos um ano que eu comecei com a observação de aves junto com o Glauco, e conforme a gente vai praticando, a gente vai aprendendo o canto das aves, se é macho ou é fêmea, o tamanho, e aprendendo também o nome das espécies, então é uma prática bem bacana. Muitas vezes, por conta de um achado como esse de observadores, um grupo de pesquisadores de universidade pode se interessar e vir estudar o ninho dessa espécie, para compreender melhor o ciclo de reprodução dela, né? Então, a ciência cidadã, como a gente chama, né, que é a observação de aves, ela tem se prestado muito para esse propósito, né, científico também. E a euforia foi geral em ver essa ave que é tão rara, então isso desperta na gente também o interesse de desenvolver para que outras pessoas tenham esse conhecimento, tenham o prazer de vivenciar essa experiência. O Sítio Juste é um atrativo de turismo rural em Taió, aberto para visitação agendada. Agora é possível fazer as passarinhadas aqui, também por agendamento, com o Glauco. E a gente também tem a cachoeira, né, para visitação. Se for um grupo maior, a gente atende com um passeio do trator ou tobata, né? E também oferece café ou almoço, né, com agendamento, né? Daí, para observação de aves, daí a gente pede que a gente também com o Glauco, né, como guia.